cheirando abóbora de slime. Então, quem quiser ver, vem com a gente. Pessoal, agora a gente vai escolher as colas. Tá. E, gente, eu vou escolher essa daqui, ó. Deixa eu escolher amarela. Ai, que legal. A gente pode usar a mesma cola. Não sei, mas tudo abrindo, tá? Mas não tudo igual, né? A gente pode usar. Gente, a slime tem que parecer com o vômito, porque a abóbora tem que fazer que tem que ficar vomitando, né? Minha filha, tu não sabia que eu queria? Pode me dar, por favor? E tu pode me dar a tua, por favor? Gente, olha só. Por enquanto tá verde a água, olha. Com amarelo a de nós duas. Mas tá o contrário, né? Porque o teu tá verde água em cima. Agora eu vou botar laranja, gente. Agora, Lara, pode me dar o rosa? Neon, né? Neon. Porque se fosse rosa... Ah, não, minha filha, eu quero o azul pastel. Não. O rosa. Vou misturar pra ver se a cor tá boa, tá? Se fosse ela, eu ia misturar no final. Eu não, porque eu quero ver se a cor tá boa. Já tá bom. Aqui não. Tá super boa. Aqui. Ô mãe, mas tu comprou a neve falsa, porque daí é aquela boa, né? Ah, tá. A neve verdadeira tem um. Olha só que cor horrorosa. Mãe, dá o rosa. Neon? Só pra dizer com isso. Agora eu vou misturar, né? Parece um neném vomitando. Espuma tem também. Ah, tem. Cadê a espuma? Tá aqui, ó. Botei um pouquinho. Posso tirar as colas da frente? Pode. Se vocês não sabem, o negócio arrebentou, tá? Que negócio? Que negócio da minha bolsa? Isso não é o conjunto. Tem espuma, tá, Lívia? Eu sei, eu só quero usar no final. Porque eu não sei se vai ficar boa ou não, né? Que sensação de fim. Pessoal, não importa se a slime não der ponto, porque daí a abóbora vai vomitar, daí, né? E também que importa é a diversão. Eu tenho medo de colocar agora. Posso colocar a mão? Não tá. Gente, espera aí que a gente vai prender o cabelo e já volto. Gente, esqueci, eu vou colocar a cola laranja. Bota pra mim também um pouquinho mais. Bota um pouquinho. Um pouquinho, por favor. Nossa! Tá ficando marrom. A minha já tá meio pra marrom. Eu queria um roxo também. Só que tá mais pra verde do que marrom. Mas olha só, tá ficando marrom, né? Pronto. Por isso que eu não botei tanto laranja pra não ficar marrom. Porque essa cor já tá ótima, né? Mãe, só bota borax quando eu pedir. E também quando eu pedir, né? Porque eu vou pedir na hora que a Lara pedir. Agora já vou botar a minha na mesa. Pra poder misturar melhor. Eu nunca quero colocar na mesa. Eu tenho medo, porque sei lá, vai cair. Em cima de mim. Vai cair. Mas eu não gosto. Porque não é tudo.
Já tá pronta? A minha sempre é pro último. Não, a minha não tá pronta. Não é de quem ganha primeiro, né? Não sei. Posso tirar da frente, Lala? Pode. A da Lara parece uma meleca de um monstro. De um ogro. Globo? Ogro. Ogro. Eu ia falar isso, é porque eu esqueci do nome. Gente, a gente vai terminar a slime, depois a gente volta com a abóbora. Gente, eu pensei que não ia servir a roupa na Lala, porque ela tem 7 anos, eu tenho 5. Olha só, gente, como tá dando. Gente, depois um dia eu vou fazer um vídeo mostrando o nosso quarto sozinha. Daí eu vou mostrar o guarda-roupa, que eu tô cheia de roupa. Porque algumas estão no meu guarda-roupa, sabe por quê? Na minha parte do guarda-roupa, porque a Lara, ela já é mais velha e não serve nela as roupas. Algumas, né? Daí... Aí fica pra Livinha, né? Ah, daí eu tô com 70 roupas, né? Lara, conta pro pessoal o que, que a Lívia falou quando a gente foi lá na Vanaí. Ainda bem que eu nasci por último, porque daí as sofas da Lara ficam tudo pra mim. Foi, né, Li? Gente, agora eu vou passar pra mesa. Que eu acho que é melhor. Parece aquele sorvete do shopping de Criciúma, né, mãe? É verdade? É só espalhar aqui, ó. Já pintou alguém pintar? Quer? Pessoal, a gente vai colocar slime na abóbora. Ih, vai sujar minha mão. Tudo bem. Pedaço duro tá mais duro ainda. Ui, olha assim. Deixa eu desgrudar aqui da minha mão. Não tá dando resultado nenhum. Acho que não. Porque a slime não é grande. Ficou pequena, né? Ela ficou tudo no pote. Vamos ver qual é a slime que vai vomitar. Nenhuma. Será que é a minha? Porque da Lívia não foi nada quente. Mas a minha tem uma boca, né? Pessoal, tá vendo? Na boca? Ó, Lara, tu tá querendo sair. E a minha? E a tua mãe? Deixa eu ver. Aê, tá vendo? Dá uma viradinha nela assim, Lara, pra ver se ela cai. Uau! A minha vomitou! Mas não pode dar pra ele fazer pode? Assim. Pode? Não, porque daí ela já vomitou. Levanta um pouquinho a tua, só dá uma forcinha pra frente. Não, ela tá voltando. Que Lara? Olha só, tem o de aranha. Lá na Lara, a gente pintou o carro dela, né? Uhum. Gente, então, qual vocês acharam que ficou mais legal? A minha, toda vomitada, e a da Lara. Ou a minha, que só um pouquinho que vomitou. Eu vou fazer teia de aranha. Se gostaram, deixe seu like. E um beijo da Lívia e da Lara. Tchau! Foi muito legal! Mostra aqui minha teia de aranha. Olha só, gente, minha teia de aranha. Eu não sei fazer teia, eu sei, só com coisa. Como? Olha só, gente, agora que foi. Mas o meu foi mais, você vai derrotar o monstro horroroso.
gastou na minha abóbora vomitada. Ninguém, né? É todo mundo. Todo mundo. Só 10 pessoas gostou da Lara. Ah, não. 1000 pessoas gostaram. Essa daqui.
Olha, gente. Gente, de qual lado é? Desse ou? Deixa eu ver. Desse? É desse. Gente, eu não sei qual lado é, mas não tem... Ah, deixa assim. Olha, pessoal, é uma tiara. Uau, eu sou uma madame.